O planejamento da comissão é preparar os jogadores da melhor maneira possível. Existem processos em desenvolvimento, readaptação, esforço, trabalho de força, força de velocidade, força de resistência. Tem várias etapas a serem cumpridas para que os jogadores estejam o mínimo possível preparados para conseguir executar as tarefas dentro de campo. Nós temos especialistas nessa área de preparação. O professor Jorge Sauter, auxiliado pelo Diego, tem uma maneira de trabalhar muito bacana, muito legal, que nos dá tranquilidade para que a gente esteja no caminho certo. A gente está fazendo um trabalho integrado, com bola, muitas vezes já passando os conceitos que a gente quer, de parte tática e parte técnica. Eu acho que o psicológico entra junto nisso daí, então eu acho que é um trabalho bem integrado e está sendo muito bem desenvolvido. Com certeza, né? Aproveitar esses dias que ainda temos para o final do ano e conhecer os atletas novos que estão chegando, enfatizar a parte de fortalecimento muscular, um trabalho de core funcional para dar uma equilibrada na musculatura desses atletas e visando também a parte cardiopulmonar, um trabalho aeróbico, um trabalho mais anaeróbico, para a gente poder ganhar tempo, já que o campeonato estadual já começa no dia 20. É um grupo muito heterogêneo, então a gente tem que procurar dar uma condição melhor para esses atletas, para que no, na estreia do campeonato, pelo menos, a gente esteja num nível adequado para fazer essa estreia.